Estamos de volta com o Manhã no Ar nesta segunda-feira gorda de carnaval. Agora são 7 horas e 21 minutos. Fica atento ao horário para não perder o seu compromisso do dia. Vamos falar de carnaval? Em Manacapuru, os blocos de rua movimentaram o fim de semana. Vamos conferir como foi a festa por lá. A folia do carnaval em Manacapuru teve início com o tradicional bloco do Sapo da Madrugada. Milhares de pessoas prestigiaram a festa. Enquanto o povo brinca, o sapo tá aqui, ó, descansando para logo mais ir às ruas, levando toda essa multidão atrás dele. Pois é, a diversão deste bloco é correr atrás do sapo pelas ruas da cidade. No domingo, foi a vez do Carnaval da Bolevar movimentar a Terra das Cirandas. Com a temática Manacafolia, a festa contou com o desfile e escolha da rainha do carnaval, que foi para Juliane de Souza, que mostrou muito samba no pé. E claro, que para o reinado ficar completo, tinha que ter o Rei Momo. A disputa foi acirrada e, no fim, Adailso Vieira conquistou o reinado. Teve ainda a escolha da rainha gay do carnaval e Alice Lopes mostrou com quantos rebolados se faz uma rainha. A coordenação do evento avaliou de forma positiva os dias de folia em Manacapuru. Está tendo expectativa positiva, muito positiva. A gente está muito feliz por estar conseguindo fazer uma festa para a população, uma festa com segurança. Na terça-feira acontece o Carnaval da Maisena. E é só na quarta de cinzas que termina a folia em Manacapuru com o tradicional bloco da fuleiragem. E olha, ainda tem festa, opção de festa para quem quiser curtir o carnaval, Wilson. Um dos eventos mais tradicionais da cidade está completando 10 anos. Estou falando do Manaus Fantasy. E quem quiser curtir, é bom se preparar, de acordo com o tema desse ano, que é o circo. E quem vai trazer mais detalhes sobre esse evento para a gente é a Thea Morel. Olá, Thea, ainda dá tempo de comprar o ingresso? Onde vai acontecer o evento esse ano? Ainda dá tempo, sim, Adriane, de comprar o ingresso para o Manaus Fantasy, né? A festa vai começar a partir de 10 horas da noite. Esse ano acontece, como tradicionalmente, no Hotel Tropical, na piscina Vitória Régia e também nos salões do hotel, né? Esse ingresso, ele está sendo vendido pista estudante, né, que é a meia entrada, a R$ 50,00 e a área VIP a R$ 120,00. Com open bar incluso, né? Esses ingressos podem ser comprados em lojas aqui da cidade que estão espalhadas por shopping centers, né? Mas tem também a opção de comprar pela internet através do site ingresse.com. Quem quiser pode ainda garantir aí o seu passaporte para a festa. Muita gente gosta do Manaus Fantasy porque é uma oportunidade que as pessoas têm de realmente se fantasiar de uma maneira muito diferente, de uma maneira muito original, porque dentro do Manaus Fantasy tem ali um grande concurso de fantasias que esse ano vai distribuir R$ 15 mil em prêmios. São fantasias individuais, fantasias em grupo, né? Se você quiser, você pode montar aí uma fantasia, uma temática junto com a sua turma, junto com a sua trupe e ir para esse tema do ano, que é o circo. Agora, não precisa só ir de circo não, viu, Adriane? Deve ter muito palhaço, deve ter muita bailarina, mas o importante mesmo é usar a criatividade, porque existe ali o item originalidade dentro do Manaus Fantasy e, com certeza, essa festa, como há 10 anos, promete muito. Com certeza, vai garantir de sucesso. Obrigada, Thea, pelas informações. E o carnaval em Manaus vai além da terça-feira. É que o Bloco das Piranhas, previsto para acontecer nesse fim de semana, foi adiado para o próximo domingo, dia 5 de março. De acordo com a Secretaria de Cultura, o adiamento se deu por conta da demora na entrega de documentação para o uso do sambódromo pela Associação Carnavalesca Bloco das Piranhas. E na sexta-feira, as 14 escolas do Grupo de Acesso deram um verdadeiro show na Avenida do Samba. Isso porque, mesmo sem valer a subida para o Grupo Especial, elas mostraram que não precisa de tanto para fazer um bom carnaval.
Antes de entrar na avenida, as escolas fazem o esquenta, que são esses minutos antes do desfile. Obrigado, comunidade, por abraçar nossa Unidos da Covasa! E aqui vamos encontrando personagens importantes, como o Sabará, puxador da Unidos da Copasa, um veterano de 68 anos, 50 deles dedicados ao mundo do samba. Mas esse momento antes de entrar no desfile ainda o deixa com um friozinho na barriga. Com certeza, com esse tempo que estava formando me deixou mais nervoso. Descer debaixo de chuva com tanto trabalho fica difícil, mas graças a Deus São Pedro ajudou e nós estamos aqui para tentar fazer o melhor possível. Outra que conhece muito bem cada canto da avenida é a Tamisa. Eu já tenho 3 anos de escola, esse é meu 2º ano como primeira porta-bandeira. Mesmo que não queira, a gente deixa a emoção levar. E aí, depois da linha amarela, tudo vale. E olha que tem gente que veio oferecer ainda mais brilho para a festa. Primeiramente, agradecer ao povo amazonense pelo convite, a Cofasa pelo convite, porque eu vim diretamente de Boa Vista, Roraima. E na avenida a gente vem falando sobre o relógio e vamos marcar a hora certinha para dar o gingado certo. Essa alegria toda fez com que a Ana Clara, de 8 anos, pedisse para o pai para vir para o sambódromo pela primeira vez. Eu gosto muito. Envolve toda a família, né? É verdade, né? É uma festa, né? Então a gente vem passando de geração em geração, né? Avô, pai, mãe, agora ela, neta. Então a gente aproveita, é no dia de hoje, que é mais tranquilo para trazer, para conhecer. Aproveitar em família, né? Sobrinha, filha, um ambiente agradável. Foram 14 agremiações que desfilaram na passarela do samba. Elas pertencem ao chamado Grupo de Acesso. Mas esse ano, segundo a Comissão Executiva das Escolas de Samba de Manaus, não vai haver a disputa para subir para o grupo especial. Mesmo com essa decisão, as escolas levaram para a avenida o brilho e as cores da alegria das comunidades. Parabéns às escolas do Grupo de Acesso pela garra e pelo show que deram na avenida. E daqui a pouco a gente mostra como foi o desfile das escolas de samba do Grupo Especial. E tem ainda a premiação do Estandarte do Povo. A gente volta já já.